ser mulher é ter um poder que nem ela sabe que tem. A mulher, ela pode gerar a vida, mas também projetos, sonhos, aspirações. Criei duas filhas sozinha, até hoje elas agradecem, né? Por eu ser pai e mãe delas, assim, né? Fiz esses dois papéis. E aí, assim, sempre trabalhei na minha vida, nunca desisti, assim, ó. Teve um tempo que eu trabalhava e estudava ao mesmo tempo. Era tipo assim, eu trabalhava na cozinha, né, no colégio, era merendeira, e chegava à noite, eu já nem ia para aula, ia para casa, eu já ficava ali no colégio. Tanto os professores diziam assim, ah, André, já, só falta tu dormir aqui no colégio, porque eu ficava mais ali no colégio que em casa. Então eu chegava ali para trabalhar às 7, eu só saía às 10 da noite. É importante ter mulheres em cargos de chefia e cargos de comando, porque ele mostra um outro lado que a Assembleia precisa ter, que é esse olhar de mais cuidado, é um olhar que toda mulher tem, do cuidado com a coisa pública, de ética, de trazer no dia a dia esse desafio que a mulher tem de lutar para chegar e comandar e mostrar que ela pode, ela deve sempre lutar para ter os seus objetivos atingidos, e isso é muito desafiador. Desde criança, eu queria crescer para poder realizar tudo que eu planejava e tal, e vivia. E cada vez os sonhos só ficam maiores e a realização também. Eu quero ser uma mulher que descubra, eu tô fazendo biologia, né? Que descubra algo novo no mar e transforme em cosmético, remédios, um super alimento. Então, minha ideia é trabalhar com a saúde pública também. Então, ser uma referência nessa área. Ser guerreira, tu ter força de vontade, nunca desistir dos teus, como é que se diz? Teus esforços, teus problemas que aparecem na frente, né? Então é isso, ser mulher é tu ter garra, tu ter força, tu ter vontade de agir, de continuar a tua vida. Quero que todas continuem essa luta, né, que é importante, e a gente só quer ser respeitada como qualquer uma outra pessoa. Nós somos seres humanos e todos os seres humanos deveriam ser tratados da mesma forma, né? Então, não está uma distinção entre homem e mulher. É interessante a gente ter essa homenagem, né, no Dia da Mulher, porque a luta é grande, né? E a trajetória é grande. Eu tenho até que agradecer a todas que começaram. Vamos aqui falando da Assembleia, que veio com Antonieta, que veio com várias outras Antonietas, né? E que a gente continue essa luta para que tenhamos muito mais mulheres representando e trabalhando em cargos mais decisivos e que tenham um olhar diferente. Eu acho que é isso que a mulher traz. A gente tem um jeito tão único que eu acho que pode sacudir o mundo, de verdade.